Então, na verdade, eu teve a experiência já há muito tempo. Acho que eu fui o primeiro aluno do curso há 10 anos atrás. Eu já fazia cápsula na época, mas vim para cá, consegui aprofundar assim, meus conhecimentos, as habilidades. E estou voltando 10 anos depois né? e é uma sensação muito bacana, porque a gente usou muito o modelo daqui do curso, da equipe do professor Cotter, do doutor Bruno Rosa, como modelo para a gente lá no Brasil, né? especificamente na universidade. É, a gente conseguiu criar um grupo parecido, com várias pessoas fazendo método, podendo discutir, tentando produzir cientificamente, e usando muito a base que a gente teve como modelo, exemplo daqui. Então, voltar agora, dez anos depois, ver que o curso conseguiu aumentar a quantidade de alunos, manter o espírito acolhedor e, ao mesmo tempo, assim muito prático, que eu acho que é uma coisa importante, que tem carência em todos os lugares, a né? formação de cápsula endoscópica e também um aspecto muito didático, acadêmico, ou seja, ele combina várias vertentes que eu acho que são fundamentais no aprendizado da cápsula. Então, é, o curso na primeira vez, né, ele tinha um aspecto era um curso muito inicial, ainda procurando um modelo ideal. E já tinha sido fantástico porque todas as pessoas estavam em busca disso, tanto quem fazia o curso e de mim que estava chegando. É, hoje a gente vê que o curso assim cresceu em organização, ele está mais assim didático. Toda a parte clínica, prática que existia, né, foi aprofundada. Então você fica o tempo todo com os professores, com os monitores do curso, né? e eu não tenho a menor dúvida que isso só fez o curso crescer e por isso que ele é cada vez mais buscado. Então, o curso né, ele já vem misturando né, alguns casos clínicos. Né? É, a gente teve paciente em tempo real fazendo exame, então acho que isso é uma perspectiva bem bacana. E uma quantidade enorme de vídeos né, com exemplos de diferentes patologias, como abordar. Né? Então, isso eu acho que né, acrescenta muito. E misturado com isso, uma coisa que eu acho bem bacana, a gente tem aulas, pequenas aulas didáticas de conteúdo. Então, ao mesmo tempo que você vê caso real, vídeos que exemplificam as doenças, você também tem um conteúdo técnico bem bacana. Então, cada vez mais a gente vê em todas as áreas, na área da saúde, isso acontecendo: né? portugueses indo para o Brasil, brasileiros vindo para Portugal. Isso tem tudo a ver com a nossa cultura. Portugal e Brasil andam lado a lado. E eu acho que isso facilita muito essa busca desse intercâmbio. Né? Eu que trabalho na universidade, a gente recebe cada vez mais portugueses lá. E, e também a gente vê brasileiros vindo para Portugal, desde a formação assim, básica, da faculdade, até pós-graduações. É, isso tem tudo a ver com a nossa história cultural, e eu acho que isso está é, cada vez mais aprofundado.